A gente tá aqui fazendo a matéria com vocês. É. Vamos acompanhar a tarde de vocês hoje. Certo. Vocês são estagiárias. Isso. Vocês são de que escola? CIP Doutor Trajano Nóbrega. E estão aqui como estagiária do curso de? Curso de Técnica Agropecuária. Técnica Agropecuária. Já tem quanto tempo vocês estão estagiárias? Seis meses. O período é de 6 meses? Isso. Vai finalizar no final do mês. É uma bolsa. É um programa que o governo da Paraíba ofertou para as escolas que têm técnicos. Aí uma das nossas escolas está participando, né, desse programa. E programa Primeira Chance. Isso, programa Primeira Chance. É um curso técnico em agropecuária. E aí a escola fez uma parceria com essa empresa aqui. No caso, a empresa ela se inscreveu nesse programa, como a gente se inscreveu também para ser uma das selecionadas. E a empresa também se inscreveu, no caso ela estava disposta a receber estagiários aqui, né? Ok. Você recebe uma bolsa, no caso. Isso. Estão satisfeito com o curso? Com certeza. Muito. Eu gostaria que vocês dissessem cada um o seu nome e o nome dos pais e de onde são. Certo. Começando aqui, vamos lá. Meu nome é Kessia Guimarães, sou filha de... Assim, eu vou falar Beto de Macacinha, que é mais fácil a pessoa que conhecer. É, verdade. E Rita de Cássia. Filha de Napoleão Agripina, também não sei como falar para as pessoas entenderem quem é. Sim. E eu sou do Sítio Ramaca. Meu nome é Ana Graziele, sou filha de Anaína Costureira e de Fabrício. Bora? Bora em Saudade para aí. Você? Meu nome é Ana Laís, eu sou filha de Damiana e de Bio. Sou daqui de Solidade também. Meu nome é Kaline, eu sou filha de Caliano Ferreira e Francilene e moro em Saudade também. Moro em Saudade. Qual a atividade de vocês aqui? Você faz o que aqui, quando estão aqui? A gente faz tanto o manejo sanitário, como a ordenha também. Damos vacinas. Todos os cuidados geral com os animais. E com os cabritos também. Aí o manejo sanitário, como elas falaram, o manejo em geral, né? Com animais e sanitário. Isso. Tecnicamente, quem é que orienta vocês aqui? Seu Formiga. Formiga. Então, a orientação técnica é dele. Não, o responsável é Pablo, né? Isso. Aí quando o Pablo não tá aqui, quem comanda é seu Formiga. Sim. Mas quem assina lá o convênio é Pablo, né? Isso. Pablo. Vocês ficam quantas horas aqui? A gente fica de 1 às 5 horas da tarde. Isso. 5 horas, no caso. Qual é a primeira atividade? Vocês vão começar agora. É o manejo sanitário. A limpeza das ordenhas. Dos currais. Sim. Então a gente vai acompanhar vocês. Eu sei se sintam à vontade. Não. Faça de conta que estão sem ninguém por perto, tá bom? Certo. E aí a gente vai interagir vez ou outra, perguntar alguma coisa e vocês fiquem à vontade para responder, tá bom? Certo.
Keila, já ouviu falar no animal maiano? Não. É justamente isso aí que eu estou fazendo. É? Descansando na sombra, na hora do sol quente. É o que chamam popularmente de os animais estão maiando. Quando termina esse curso, qual é o próximo passo da carreira de vocês? Assim, a gente pretende entrar na universidade, né? Fazer um curso universitário. É isso. Esse aqui seria um curso técnico, é? É, isso é um curso técnico. A gente é... A escolha desse curso foi um sonho ou foi, assim, uma vontade dos pais, incentivo, assim? Eu penso que é porque o estadual, ele era a melhor escola que tinha pra gente escolher na cidade. Uhum. E o curso de agropecuária nunca o que tinha. Então, a gente já entrou sabendo que iria fazer esse curso. E já ajudar aqui todo o ciclo, né? Já... Você que tem uma, já tem uma afinidade com isso aí, né? Porque tem uma vivência no ciclo, né? É, meu filho. Não tem muita dificuldade, né? Mais ou menos. Tá, tu botar 5 tudo que Tem outras estagiando em outras unidades? Tem. Em outras fazendas? Tem três na Empaé. Na Empaé, lá na Tendência. Sim. Sim. Também teve um na fazenda da Nana. Foi. Sim, sendo que ele só foi 3 meses de estágio. Lá na Melancia. Isso. Vocês estão preparando o que agora? A gente está para limpar a ordenha, que a Sim. gente usa água e detergente só. Um pouquinho de café. Isso. Caralho. Para pegar a ordenha do seu formiga? Foi. Tá de boa, né? Vocês estagiam também na lida do gado, do bovino ou só de caprinos? Só caprinos. Só caprinos. Esperar, né? Até 3h30 para fazer a ordenha. Porque tem que ter o horário marcado. Ah, sim. Depois disso aí é a ordenha, é o próximo passo. Isso, vocês estão preparando o ambiente, né? É, fazendo a limpeza. E aí vocês pretendem fazer um curso universitário nessa área? Sim. Vocês hoje estão mais focados do que antes? Quando vocês entraram, vocês tinham assim, essa meta de ir até o fim, de fazer um curso universitário depois, um doutorado, um pós-doutorado, coisa assim? Logo, pensava nisso, não? Logo no começo a gente tinha muito receio, né? Que a gente não sabia de nada e como vão fazer, né? Mas tipo, com o tempo a gente foi aprendendo e começando a gostar. Começando a gostar da área. E hoje algumas querem seguir nessa área, outras gostam, mas não querem. Alguns se identificaram e ficam, né? Isso. Outros já seguem outros caminhos depois, isso. Né? É um curso técnico que incluíram na escola, né? É. No caso, para a gente fazer junto com o ensino médio. É aquele programa que você fica o dia todo na escola, né? Integral, isso, né? Integral. Governo do Estado. Isso. Vocês estão gostando dessa lida? É uma novidade na vida de vocês, né? É uma novidade, mas até que está sendo muito bom, viu? Divertido, né? É obrigatório. Você entra na escola para fazer o ensino médio lá, é obrigatório fazer o curso.
quem não faz, quem não segue esse aqui, fica como? Na escola, é? Porque tem alguns alunos que não estão nesse aqui. É porque, né? Teve alunos que se inscreveram e não passaram. No... Ah, sim, tem isso também. Tem um seletivo. Isso. Aí o aluno que não passou no seletivo, ele fica na escola só na parte... No caso, ele faz TCC ou faz a carta de apresentação. Aí terminam antes que a gente. Na parte de dezembro, né? No caso de vocês, é um ano todo ou 6 meses? 6 meses. 6 meses. Eu acho de suma importância esse curso. Porque descobre pessoas que têm aptidão por essa área. Sim, né? Verdade. E dá oportunidade para aqueles que têm e não via um horizonte. É verdade. Isso? Não sei se vocês viram desse jeito. Mas acho que é verdade. Principalmente nessa região, né? Uhum, que, justamente. A gente vai ajudar literalmente a região que a gente vive, que é seco. É, nossa realidade. E o pessoal vê, tipo, a nossa região como, nossa, tudo seco, não preste, não sei o quê. Mas quando começa a ver mesmo de dentro... O potencial, né? É um olhar totalmente diferente. Né? Pronto, o nosso canal trabalha justamente isso, porque na nossa região tem muitas riquezas, sim, naturais, riquezas, né? E possibilidades de desenvolvimento. Aqui também tem muita cultura, histórias e um pouco ali meio que no anonimato, adormecida por falta de alguém provocar, né? Fazer não valoriza isso. Também. É, justamente. Então a gente tem esse trabalho, não sei se já conhece nosso canal, mas é isso. Nosso trabalho é isso, é divulgar, é preservar as nossas riquezas, nossas raízes. Deixa eu perguntar a vocês. Alguma de vocês duas sabe o que é um caçoar? Caçoar? Não. Já vou falar, mas eu nunca. Sabe o que é uma cureta de carregar água? Não sei. Exato. Sabe o que é um cambito? Cambita é aquele negócio de tá no jumento, eu acho. Que coloca assim. Sabe o que é uma cangalha? Cangalha? Não sei explicar, não. Mas sabe. Tudo isso são instrumentos da nossa cultura regional, de utilidades rural, do pessoal do campo, que foram usados até pouco tempo, alguns ainda até usam. Uhum. Mas devido à tecnologia, está ficando esquecido. Uhum. E muita gente, os pais de vocês sabem, mas vocês já não sabem. Então, talvez até os professores de vocês não saibam, mas o que é isso? Isso foi usado até pouco tempo. Tem região que ainda usa, ainda utiliza. Então é isso que eu quero dizer, a nossa cultura ela está um pouco se perdendo por conta da tecnologia, nada contra a tecnologia, faz parte, né? E o nosso canal, ele trabalha isso para ajudar a preservar a tecnologia. Se você for lá no nosso canal, você vai encontrar alguns instrumentos desse aí que falei. Tá certo. Você já viu, por exemplo, você que é da zona rural, talvez ou não, já presenciaram alguém fabricando queijo de manteiga? De manteiga não, só de coalho que minha mãe me fazia com, né? Leite, com leite lá da... Sua mãe certamente faz manteiga, né? Mas não faz o queijo. É, o queijo não. Você nunca viu fazendo? Não, o queijo não. Nunca teve o prazer de saborear a raspa do queijo, não? Não. Pois é, no nosso canal tem. Sério? Tem algumas, a gente já gravou alguns vídeos mostrando essa prática, que é uma coisa muito antiga da nossa região, uma cultura muito antiga, que está se perdendo. Uhum. Hoje nós não tem fabricante de queijo de manteiga em Soledade. E ainda se chama Soledade da Terra do Queijo, né? É verdade. Porque importa, traz lá de fora e vende em Soledade. Mas aqui, muito próximo, na cidade de Gujão, tem uma queijeira tradicional, de qualidade excelente, 100% natural, queijo de manteiga e outros derivados. E ali também, em Canoa de Dentro, muito próximo de Cubati, tem uma também, fabricando produto genuinamente nordestino, da nossa cultura regional. Então é por isso que a gente tem esse trabalho voltado para a cultura, porque a gente está tentando preservar, difundir, resgatar. Alguém de vocês já ouviu falar em botija? Já. Já, né? Com a de fulosinhas, assombração, tudo isso. E vocês sabem que isso faz parte do nosso folclore, né? Sim. Da nossa região nordeste. Sim. Nosso canal você vai encontrar isso aí, viu? Pesquise lá. A gente vai ver isso.
como foi o primeiro dia aqui? Como é que foi pra você a experiência assim, quando vocês começaram no primeiro dia? Foi tranquilo, assim. Pablo e Formiga sempre nos ajudou muito. Uhum. Teve paciência sempre com a gente, ensinou o caminho certo e tudo mais. Então foi muito de boa o primeiro dia. Foi, né? Aí depois de umas duas semanas a gente já tava pegando a prática aqui. É, sozinha, não precisava perguntar muita coisa. Na ordenha mesmo, a gente começou em setembro. Sim. Que foi depois do... Do desmame dos cabritos. Aí, na ordenha, ele ensinou a gente, deixou a gente uma primeira vez. Na segunda, ele vinha olhar, ver como tava. Depois de uma semana a gente já tava fazendo tudo sozinha. Ordenha. Foi hoje. É. Que bom, né? Agora não precisa ninguém mais estar olhando. A gente sabe montar, desmontar, sabe tudo. É, ligado. É. Vocês já tinham, assim, essa ideia de um dia participar dessa vida, dessa vivência da fazenda? Não. Com os animais? Eu não esperava, né? Não esperava. Aí começaram a incentivar a gente, a escola mesmo. Sempre incentivou os professores. Uhum. Até Darlan mesmo, que é o nosso supervisor, sempre apoiou a gente. Dizendo que ia ser uma experiência nova e muito boa, e realmente foi. Uhum. E depois a gente começou a ter gosto mesmo. Tomar gosto pela coisa. Isso, exatamente. Me fala dessa experiência que vocês estão vivenciando. Com esse curso técnico, vivendo aqui a prática, o dia a dia do caprio, da cultura do caprino na nossa região. E vocês agora estão conhecendo bem de perto. Isso. Eu acho que todos vocês já tinham comido carne de bode, não já? Já. Mas não conhecia essa dinâmica, né? Não, principalmente caprino é uma cultura de leite, né? De que leite, é a nossa área. Que é diferenciada. É uma experiência que, tipo assim, foi desafiante, sem dúvida nenhuma. Assim, mas veio que realmente foi muito bom essa experiência nova, né, que nem todo mundo tem essa oportunidade que a gente teve. Então, sem dúvida nenhuma, é uma experiência muito boa e quem tiver a chance, com certeza eu indico. Indica, recomendo, sim, né? Recomendo. Principalmente essa área que as pessoas valorizam muito, né? Isso, principalmente na nossa região, né, que é muito... Principalmente do leite caprino, que... Infelizmente, assim, muita gente da nossa região ainda tem um preconceito com leite de cabra. Existe uma mesmo. Discriminação, né? Isso. Quanto do cheiro do bode, daquele negócio. Mas pede. Mas dependendo do manejo, tudo depende do manejo. O segredo está no manejo, né? Vocês já aprenderam isso, né? Exatamente. Vocês não sabiam disso, né? Não. Tá vendo como é interessante? Isso. E aí vocês estão vivenciando, estão tomando gosto por esta coisa nossa. É interessante frisar, salientar que isso é uma coisa nossa. Exatamente. Isso está no nosso DNA. Nossos pais, isso é uma coisa que vem muito longe. Nossos pais, nossos avós, nossos antepassados conduzindo essa cultura. E ela hoje está se modernizando. Antes só se criava bode extensivo. Soltava lá no pasto, né? Exatamente. Só ia pegar quando era para vender, para matar, para fazer uma festa. Exatamente. Hoje não, hoje existe um convívio no dia a dia com essa questão do leite da cabra, né? Isso. Uhum. Mas infelizmente muitos proprietários, assim, muitos locais ainda têm um certo... preconceito, uma resistência, né? E também, tipo, prefere muito mais mexer com gado do gado. Que com o próprio caprino. É. Sendo que, tipo assim, o caprino, além de ser, é um custo-benefício, né? Tipo, a vaca come muito mais o boi do que o próprio cabrito, a própria cabra. Então é um negócio que é muito custo-benefício, mas infelizmente muita gente não tem o conhecimento que nós adquirimos, né? Em algumas cidades por aqui já está se desmistificando um pouco. Por exemplo, eu gravei antes de ontem em Santo André. Gravei uma fazenda de caprino e gravei na usina de leite, na associação que recolhe o leite, que absorve o leite, né? Para o programa do PA Leite. PA, né? Pronto. Então lá, gente, não sei se vocês já estão informados de que em Soledade está se colhendo em torno de 200 litros por dia, né? Isso. Ali em Santo André é Soledade da. 3 ou 4 Santo André, em termos de extensão. Aqui, se eu não estou enganado,
Soldado tem 500 e poucos quilômetros quadrados de município, de área territorial. E tem ali 15 mil habitantes. Santo André tem 2 mil e pouco, parece, né, que é isso? 2 a 3 mil habitantes, 180 quilômetros de área territorial. E lá hoje estão tirando por dia em torno de 1.300 a 1.500 litros de leite. Então lá está bem avançado. Tem um incentivo público muito grande. O rebanho lá já é bem elevado. E não sei se vocês já conhecem, existe aqui próximo, no município de Juazeirinho, e até aqui em Soldado, algumas fazendas já fabricando queijos, né? Sim. Queijos a partir do leite da cabra. Não sei se vocês já foram lá conhecer ou não. Não, aqui tem uma próxima, né, Kênia? Sim. Inclusive, queijo do reino. Isso é um luxo. Há uma diversidade de sabores criado, feito a partir do leite da cabra. Então isso é muito relevante. Isso só fortalece a nossa região, né? Sim. Então eu fico muito feliz em ver vocês, mais jovens, aí na média de 15 a 20 anos, mais ou menos, né, aproximadamente, se interessando por uma coisa nossa, das nossas raízes. É, algum de vocês já fizeram parte da cabra, não? Parto? Não. Sim, não, a né? gente só presenciou. Essa área aí, não. Assim, presenciaram, né? Sim, presenciamos. O manejo lá, indo pegar lá no mato, vocês foram alguma vez? Não. Quando que? No começo íamos. Sim. No começo a gente foi, só que aí paramos. Questão das rações, vocês já dominam? Como... Um pouco, já. É. Já, né? É, no caso, a ração aqui agora é feita aqui, né? Que antes comprava já que, a ração pronta. Aí agora compra os ingredientes e a gente faz traço. Vocês fazem também? Isso. Nossa região, ela é muito rica. Rica em cultura, coisas nossas, que às vezes nem a gente mesmo, que é daqui, dá valor, né? É. Aí vem a televisão lá de São Paulo e mostra as secas, só as secas. Aí vaca morrendo, o porco carregando água na cabeça, aquele negócio. Chão rachado. O chão rachado, né? O estereotipo, né? É. Enquanto que nós temos tantas riquezas. Verdade. Nós temos muitas riquezas. Basta fazer isso que vocês estão fazendo. Se dedicar, se voltar o olhar de vocês, o tempo de vocês, a inteligência, para buscar isso. Isso é muito relevante. E aí esse convívio com vocês com a natureza, você chega aqui, geralmente é à tarde, né? Todas as tardes. Vocês não vieram ainda amanhecer o dia aqui não, ouvindo os passarinhos cantando? Aí seria bom que vocês viessem para vocês verem como é belo. Quem convive com a natureza, com os animais, escuta a siriema cantando, os passarinhos aí, eu acho que se estressa menos. Vocês concordam? Sim, sim, verdade, com certeza. Não é? Respirando esse ar puro, né? É, parece uma paz assim para a pessoa. Escuta só. Muito mais isolado, mas assim, longe um pouco da internet, né? É, sim, um pouco desconectado, né? É. Combina só com café. Só vocês também, é. Café e o livro perfeito. É. Assim, às vezes. É. Como eu sou militante cultural, difundidor e resgate, e faço trabalho de resgate, eu falo muito do antigo, do atual, mas sempre voltado para o ambiente, o ambiental. Só que eu não sou contra a tecnologia, nada contra. A gente tem que fazer com que caminhem os dois juntos. Isso. Lado a lado. A gente tem que aproveitar a internet, né, que é uma coisa moderna, para difundir, por exemplo, nossas coisas. É. Mostrar ao mundo nossos conhecimentos, nossas riquezas. E foi isso que a gente escolheu fazer. Vocês ficam à vontade para falar das experiências de vocês, que vocês tiveram aqui, algo que chamou muita atenção. Pode ficar à vontade, algum episódio, algum causos que vocês presenciaram. Pode ficar à vontade. Recentemente também a gente foi visitar o PA, quer dizer, o canto onde faz a coleta, né, do leite. Sim, lá na rua, né? Isso, foi uma experiência, tipo assim, muito boa também, que vimos como cada proprietário, né? Uhum. Cada pequeno produtor também. Fizemos o teste do leite, que fizeram, assim, eu gosto muito dessa prática. A qualidade do leite, isso. Né? Isso. Vimos também como funciona o refrigerador, não sei se o senhor deu uma olhada. Sim. Conhecemos mais a história, né, que é um projeto muito bonito do nosso governo, uhum. Para essa prática que leva o leite
para aquelas pessoas que estão com carência alimentícia, né? É e escolas também. E tipo assim, o leite da cabra é muito rico, sem dúvida nenhuma. Então, tipo, é um leite bom, que também tem menos lactose. Pra quem tem intolerância. Isso, exatamente. E principalmente em escolas, assim, né? Porque às vezes três alunos têm intolerância. Então é muito bom esse projeto para incentivar os alunos a tomarem leite de cabra, que ajuda muito no, enfim, na vida, né? E é menos gorduroso também, né? Menos isso ajuda então menos a saúde. E mais forte. Ele é mais forte em nutrientes, em, por exemplo, na questão da proteína. Da proteína, da proteção aos ossos, né? O leite, ele é muito forte nisso, no cálcio, né? Porém, ele é menos lactose, menos gordura, né? Isso. E infelizmente existe a discriminação por conta do cheiro. É. Porque ele é forte por causa do cheiro. Mas são coisas que vão se desmistificando com o tempo. Exatamente. Né? Acredito que daqui a uns 5 anos, até menos talvez, os pequenos produtores principalmente vão aderir a essa área também e fazer com que ela cresça na nossa região, né, que é muito importante. É isso. Vocês que são estudantes, que estão vivenciando uma nova experiência, já devem ter percebido também as dificuldades que o homem do campo tem, né? Ele passa, porque a gente somos oriundos de uma região que as águas são poucas, que tem que saber administrar as águas, né? Que uma propriedade dessa, se não tiver um bom açude ou um poço, ele não consegue produzir. A questão dos reusos, não sei se vocês chegaram a presenciar aqui, inclusive aqui tem uma estação de reuso, né? E são muitas coisas relevantes para a nossa região, né? Isso. A gente tem que aprender a, assim, fazer com que... Como eu posso explicar? Fazer explicar, o jogo de cintura, é, né? É isso. Fazer acontecer com o que a gente tem. É isso. Se a gente tem pouco, a gente tem que aprender a trabalhar com esse pouco que temos. Inclusive, nesse negócio de reuso é muito bom também para alguns proprietários. Quem tem condições de fazer também, né? Porque reutiliza a água, então é muito bom. Inclusive existe aqui uma ONG que patrocina, não sei como é os requisitos, né? Mas aqui inclusive é de pataque. Isso é muito interessante. Eu não sei se você já tem essa consciência, mas é interessante que a gente toque nela nesse assunto, que a gente, mais idoso um pouco, a gente viveu um tempo, uma época em que os governos e os políticos falavam de combater as secas, sempre isso, combater as secas. Só que as secas são um fenômeno natural da nossa região. Ninguém nunca vai conseguir combater as secas. Elas sempre vão acontecer. As chuvas e as secas são ciclos da natureza. É uma coisa presente na nossa região. Então a gente tem aprendido com os agricultores experientes e inclusive com algumas ONGs que aqui na região atuam, que não se deve tentar combater seca, deve se tentar conviver. Conviver com ela. A gente nunca vai sair daqui nem a seca vai se acabar. Então a gente tem que tentar desenvolver técnicas para o convívio com a seca. E essas técnicas são alguns exemplos, são, por exemplo, o poço artesiano, que o homem foi buscar água lá embaixo e trouxe para cá, né, para a superfície. As antigas cacimbas, que vocês não conheceram, mas já ouviram falar, né? Que eram revências nos rios, né? E rio secava, mas alguém ia lá e cavava e saía água e são... Eu vi perto de casa, já vi. É isso. Pronto, então... A cisterna, que é uma invenção do homem e que tem sido muito difundida na nossa região, e são técnicas para convívio com as secas. Cisterna de calçadão, barragem subterrânea. Isso fortalece a vida do homem aqui nesse semiárido. Entendeu? E é isso, meninas. Vocês estão no caminho certo. Vocês são daqui. Por mais que vocês vão longe, por mais que vocês vençam na vida através do estudo de vocês, das lutas, por mais que se forme e consiga se graduarem, se doutorarem, pós-doutorarem,
ou coisa mais aí, e por mais longe que vá, ganhar muito dinheiro em outras empresas, né? Mas vocês sempre vão ter aqui a origem, o DNA daqui. Inclusive, por mais que vocês vá, mas vai ficar alguém de vocês aqui, a mãe, o pai, ou um irmão, ou um tio, um parente, né? Então, por isso que é interessante a gente nos esforçar de sermos aqui. Porque mesmo que a gente vá em busca de outros horizontes, vai ficar alguém nosso aqui. É verdade. Entendeu? Então a gente fazer com que... Deixar a nossa marca registrada. Justamente. Né? Colocar um tijolinho nessa construção do convívio. A base sempre é o mais importante para não cair. Justamente. É. Então, isso é relevante demais o que vocês estão fazendo. Ergam a cabeça e vão em frente nesse projeto, que é muito, muito gratificante. Esse projeto de vocês não é só para ganhar dinheiro. Ele é para ajudar também as pessoas da nossa região. Esse curso de vocês tem esse... É verdade. Sabe? De poder ajudar mais as pessoas. Tem cursos que... É, justamente. Tem cursos que você faz, que você ganha muito dinheiro, mas ele não tem muita relevância para o seu lugar. Tem para o seu bolso. É. Esse que vocês vão poder ganhar dinheiro com ele e ajudar a nossa região. Nossas origens. É. Entendeu? Exatamente. É verdade. Então... Parabéns a vocês. Obrigada. Pela escolha. Se tiver algum conselho a dar a alguém, que algum jovem da época de vocês, ou mais novo até, que esteja agora entrando na escola, se vocês acham que deve recomendar esse curso, que recomende, fica à vontade. Com certeza, tipo, principalmente para os alunos agora, né? Os novos, que vão ser os novos estagiários. Que vem depois de vocês. Exatamente. Né? Que agarrem essa chance. Porque ela realmente é muito especial e marcante na nossa vida. Sem dúvida alguma, é desafiador, é cansativo, mas vale muito a pena, realmente. É um negócio que abre muitas portas, e principalmente o agronegócio, né? Uhum. Que é uma coisa que está se expandindo muito, e principalmente na nossa região. Então, tenho certeza que com esse curso não tem como se arrepender. Mesmo se você seguir alguma outra área, enfim... Mas essa oportunidade é um negócio a mais, né? Uma aprendizagem a mais, então vale muito a pena. Também é o principal setor, é o setor primário, né? Se não tiver alimentação, não vai ter nada. Justamente. É. Você falou algo muito relevante agora, tocou nesse ponto. Vocês já imaginaram se de repente todos os produtores rurais parassem de produzir? Como é que a gente ia comer? Estamos morrendo. E você vê, essas pessoas muitas vezes são discriminadas, mal vistas, suja, feia, né? É. E é quem produz nossa alimentação. Coloca comida, né? Assim dentro da nossa casa. Né? Pensasse quanto isso é relevante. Exaltam às vezes quem nem faz tanta diferença. É momento para a gente refletir muito sobre isso. Porque o homem do campo, ele, com uma consciência nova ambiental que ele está adquirindo, ele preserva o ambiente, o meio ambiente. Sim. Que na cidade ninguém vê isso, né? É, só vê é degradar, né? Urbano. Nada contra. A gente tem que saber. Às vezes a gente fala uma palavra que é mal interpretada, mas isso. Não temos nada contra. Exatamente. Só acho que o homem do campo, além de produzir, ele preserva, ele nos traz o alimento do dia a dia, né? Já imaginou o cara não ter o pão? E quem é que produz o pão? Começa lá na roça, plantando o trigo, né? O feijão, o leite, né? Que vocês estão podendo presenciar aqui, a carne. E essa pessoa que está lá, antigamente, por falta de conhecimento ou por ensinamentos errados, ele degradava, ele brocava a mata, queimava. Hoje as práticas e as técnicas já ensinam que não é por aí. Ele também desmata, mas com uma consciência nova, não queima, não tira as plantas todas, sabe? Se puder aproveitar um campo que já está desmatado, melhor ainda, readubando a terra, tratando a terra. Isso é preservação ambiental, né? É verdade. E essa mata é quem gera o oxigênio que a gente respira. Exatamente. Entendeu? Essa chuva que cai, ela é atraída pelas matas. Isso é a vida, né? Então é muito interessante a gente se debruçar nessas questões. Então, meninas, se vocês tiverem algum agradecimento a fazer,
pode ficar à vontade, viu? Alguém que seja um professor, que seja um familiar, que seja um parente, que seja alguém que vocês acham que contribuiu para vocês chegarem até aqui. Fica à vontade. Então, a gente quer agradecer primeiramente a seu Formiga, né? Que foi um pai pra gente, nosso professor da área prática, né? É, sem dúvida nenhuma, teve muita paciência, nos ajudou em qualquer coisa que se a gente pedisse ajuda, ele estava lá. É, tinha paciência com a gente, que isso é o mais importante, né? Porque muita gente tem receio exatamente por isso, porque ele não é grosso com a gente. Tem muita gente, assim, grosseira, né? Que não tem paciência. Sim, mas ele é muito pelo contrário. Por ter aberto paciência, as portas. Exatamente. Dessa oportunidade a vocês. Exatamente. Né? Deixou a gente à vontade em muitos momentos também. É, enfim, ele foi muito especial, sem dúvida nenhuma. Gente, exatamente. Ordem, que é o principal. A responsabilidade da ordem é muito grande, né? A quem mais você quis falar? A Pabllo também, né? Que também deu essa oportunidade para a gente estar aqui. E como o professor disse, a base, né? Que é a nossa escola, que deu a oportunidade para a gente entrar no curso técnico. Ingressar no estágio. Exatamente. Aos diretores. Vocês são de algum cafezinho a vocês alguma vez também, né? Já, com certeza. Eu agradeço a ela também. Pois é, essa formiga do Conceição, né? É, o todo. Abrir, né? A porta da propriedade deles pra gente vir pra cá. Porque com certeza não é fácil, né? Botar quatro desconhecidos assim. Mas sobre tipo meninas que não tem conhecimento. Que não tem afinidade com essa lida, né? Exatamente. Tipo, Mas foi muito relevante. E vocês trouxeram essa interação com eles também, certamente eles gostaram, tudo bem, né? Sim. Espero que a escola, o gestor, exatamente, que é o CAF, o diretor e Suzana, né, que é a CP, coordenadora pedagógica. Sempre deu muito apoio a gente. Incentivaram bastante. Muito mesmo. Sempre no nosso pé. Professores da área técnica também. Isso. É, da BNCC. Os professores gerais da escola, né? Tanto das áreas da BNCC como da Carlinha. Perfeita. Que nos ajudou muito também, nos deu muito apoio. Qualquer coisa que a gente for pedir a ela, ela com certeza, assim, ajuda a gente com o coração aberto, né? Muito bem. Precisamos mais de pessoas assim no nosso convívio. Muito bem. E os pais, né? Os pais são a base de tudo. No caso, os nossos pais são a base, né? Como já falaram, são a base de tudo, né? Onde a gente veio. Nossos principais incentivadores. Exatamente. Agradeço muito, sem dúvida nenhuma. Se não fosse eles, a gente gostava muito. Exatamente. Sobre coisas que não foram ensinadas no curso, mas meu pai me ensinou, assim, na prática mesmo. Na prática, porque você já tem uma vivência rural e isso ajuda, né? É. Ok, meninas. E eu também quero agradecer a vocês por nos dar a oportunidade de ouvir as experiências de vocês. A gente agradece também por nos escutar. Com certeza o mundo vai escutar vocês. Muito obrigado, viu?